Tiago Reis sagrou-se novamente vencedor do Campeonato de Portugal de todo o terreno, depois de já ter sido campeão em 2019. Ao piloto da Toyota Hilux bastou terminar a primeira edição da Baja TT Oeste no terceiro lugar da classificação geral. Esta vitória é da minha equipa, é do Walter, foi tivemos uma equipa fantástica, onde teve tudo a 100%, por isso, e nós também acho que damos o nosso melhor sempre para conseguir estar para vencer o campeonato. A vitória da prova ficou nas mãos do João Ramos, também em Toyota Hilux, que assim arrecadou 25 pontos depois de 3 desistências nas 3 primeiras provas do campeonato. João Ramos percorreu os quase 300 km cronometrados em 4 horas, 11 minutos e 40 segundos, deixando Alejandro Martins, em Mini, no segundo posto, a 2 minutos e 38 segundos de distância. Esta vitória vem realmente dar aqui um alento a toda a equipa e aos meus patrocinadores e todos aqueles que me acompanham. E também uma palavra muito forte para eles também, de agradecimento e, enfim, claro que hoje é dia de festejo. Porto Alegre está à porta e espero repetir esta proeza também em Porto Alegre. Grande vencedor nesta Baja Oeste de Portugal, João Ramos e Filipe Palmeiro. Em T2, Simão Comenda conduziu a sua Nissan Navara até ao triunfo, superiorizando-se ao já campeão da categoria Giorgino Pedroso em Isuzu D-Max. Na classe T3, David Spranger partiu para o último dia da Baja TT Oeste no segundo lugar, mas beneficiou do infortúnio de Jorge Cardoso para chegar à vitória nos derradeiros quilómetros. Já em T8, o triunfo foi para Sérgio Vitorino em BMW X5, que gastou menos 9 minutos e 37 segundos que o seu rival Ricardo Nascimento, também em BMW X5, que teve assim de se contentar com o segundo posto da final. Tiago Reis, na categoria T1, chega assim à Baja Porto Alegre 500 já com a faixa de campeão. A prova que fecha o Campeonato de Portugal vai para a estrada a 28 de outubro e todos vão querer fechar a época com chave de ouro.